Sejam bem-vindos todos os nossos espectadores. Falamos da Península do Catar. Os holofotes do circuito de Losail estão ligados e a qualquer momento as motos da MotoGP ligarão os seus motores. Esperamos uma prova sem chuva, onde a única preocupação dos pilotos será com a areia em torno da pista. Estamos ao vivo do grid de largada da MotoGP. Pilotos e engenheiros estão acertando os últimos detalhes para o início da corrida. O Grande Prêmio do Catar de Moto Velocidade começa daqui a pouco aqui em Doha e os pilotos estão prontos para competir em uma pista belíssima e iluminada artificialmente.
irmos para a cerimônia de premiação no pódio, vamos dar uma olhada nos resultados finais da corrida de MotoGP. Ter vencido foi uma decepção, mas o segundo lugar dá a ele 20 pontos importantes e significa que ele continua firme na disputa nas próximas provas. São os heróis do dia que agora recebem aplausos da equipe e da torcida. Todos deram o máximo de si e não dá para negar que hoje os pilotos estavam espetaculares.